Fala galera do YouTube! Estão votando aí de com força, de com força. Como é que fala, velho? Aí galera do YouTube! É, leque, tem que ter um bordão, velho. Olha aí, olha aí, olha. Ui, ficou embaçado, mas a galera se ligou. Galera, ó. Seus putos, você vem pra merda das suas praias, seus bosta. Você não leva seus lixos, seus merda. Pau no cu. Pois é, galera, a gente andou até ali no... Pertinho da lagoa. É, hoje o... Tá lisão, ó. Vocês podem ver, mas... Não tem ondulação. Tá de norte ainda, mas tá muito fraco a onda e a gente vai voltar ali pro Camu. Pegar as marolinhas. Só pra brincar mesmo. Vocês aí que acompanham o canal, não vão ver nada especial não. Só uma putaria mesmo. Meu irmão, o Dudu andando arrancou esse tijolo daqui. O dedo do bicho estrupado. As ondas, né, que eu falei já. Eu falei um desafio pro João aqui, eu vou ter que tirar no mínimo aí uns 2,8 as ondas. Olha lá, moleque. Olha lá. Vai. Turning at the
gente fez nessas marolas aí pra ver como é que faz uma leitura certa na determinado tipo de onda. Agora o João Vitor fez um convite pra ir, vocês vão ver. É um pico ali que só quebra em cima de um monte de pedra. Olha aqui. Canela. E é porque ele disse que aqui não tinha pedra. Aí agora a gente vai pra mais ali um pouco, na Casa Amarela, e vamos ver lá o destroço. Dudu agora foi pra morte. Ai! Chore break! Vamos atrás desse vídeo aí. Eu quebrei foi o pescoço, mano. Claudinho? Claudinho, tu não tá aqui, Claudinho. Ele tá rindo até agora, mano, que baitola. Esse vídeo aí do YouTube vai ficar muito work here is done. A slave to the beast, no mercy.